Juro. Senão vamos abaixar esse som, né? Vamos. Alexa, volume 5. E vai um abraço virtual. Gente de Deus, olha isso. Vitor, que coisa louca. Esse ambiente aqui, ele é todo automatizado? Todo automatizado, Lilinha. As luzes, os aparelhos de ar, o projetor com a tela, o som. Tá bem interativo, bem legal. Aonde tem projetor aqui, meu tem Deus? Ali no... Gente, ele tá no forro. No forro, isso. As caixas estão ocultas também. Ah, essa música, eu tô vendo mesmo. Gente, da onde tá vindo esse som? Vem do forro também, elas são ocultas. Estão ocultas, estão atrás do forro. Um forro acústico, né? Que legal, esse forro é um forro acústico. Me fala uma coisa, bom, a The Phoenix tem um trabalho maravilhoso de áudio, automação. Vídeo. Rede, aspiração central. É o futuro, gente. É o futuro na casa da gente. Inclusive na minha casa. É o presente. O futuro virou presente. Vitor, conta uma coisa pra mim. E o forro, por exemplo, vocês também fazem isso? Também é da The Phoenix? Sim, fazemos acústica também. Quer dizer, a acústica ela tem a ver também com o áudio, total. Né? Bom, gente, esse menino aqui, que pra mim é um menino super capaz, excelente no que faz, nasceu no mundo da música, nasceu com música, viveu música. E esse trabalho que você tem hoje, Vitor, com a The Phoenix, tem tudo a ver com essa questão de conhecer esse universo. Sim, Lelinha, total. As pessoas às vezes não dão muita atenção para isso, ao conforto, que nem você falou de acústica. Muitas vezes a gente vai em ambientes, restaurantes, bares e não gosta do ambiente e não entende por quê. Muitas pessoas não entendem, mas tem tudo a ver, tá totalmente relacionado à acústica e muitas vezes à sonorização. É uma coisa que a gente precisa cuidar mais e com carinho, da qualidade principalmente. É, por isso que muitas vezes a gente vai em alguns lugares, a gente sente aquela coisa da música legal, a música gostosa, e às vezes em casa você liga ali um somzinho, uma caixa qualquer e fala, poxa vida, não tá legal, mas é esse conjunto. Sim, acústica com sonorização de alta fidelidade, né, que a gente fala. Você consegue ouvir os detalhes, escutar os instrumentos, eu costumo, né, dar o exemplo, você escuta a respiração do vocalista, a mão deslizando nas cordas do violão. São detalhes que a gente observa, porque trabalha com isso, obviamente, mas que você, no dia a dia, é agradável e você não entende por quê, mas é por conta da qualidade sonora e acústica que do legal. Ambiente. É. Coloca esse som alto pra gente ver. Aí você sobe, depois você desce, senão a gente não consegue conversar. Só pra gente ver. Vamos ver como é que a moça trabalha aqui. Alexa, volume 8. É muito top, gente. É muito top. Meu Deus. Vamos abaixar ela aqui agora. Alexa, volume 5. Vitor, me conta uma coisa. Como é que funciona a Alexa? A Alexa não adianta simplesmente comprar a Alexa. Existe uma inteligência aí. Lelinha, isso exatamente. O que acontece? Quando, por exemplo, nos Estados Unidos tem muito isso de faça você mesmo. Então você compra a Alexa, hoje muitos dispositivos já têm integração, televisão, ar-condicionado, mas o pessoal confunde muito a Alexa como se fosse automatizar a casa. Comprou a Alexa, vai automatizar a casa automaticamente e não é bem assim. Na verdade, a gente precisa, tem toda uma infra, todo um trabalho feito para automatizar toda a casa. E a Alexa, ela passa a ser mais um dispositivo de acionamento, vamos dizer. Então a gente tem pelo celular, tem o display que a gente tem ali na entrada do ambiente, tem o controle remoto, caso você não esteja perto de um display, não esteja com o celular, tem um controle da casa e tem também a Alexa. Bom, vamos ver mais um golinho agora da automação da The Phoenix aqui nesse ambiente maravilhoso. Vamos lá? Vamos. Vitor, que tela, que legal. E aqui é um espaço aberto. Aqui é um mini auditório, né, que a gente fez aqui na casa com o Eduardo e com o arquiteto Eduardo Franco.
E essa tela é translúcida, então tem dias de eventos que o pessoal fica ali naquela arquibancada, né, e a projeção, o projetor está pro lado de dentro do ambiente, o pessoal assiste lá fora, ou se tiver uma chuva, alguma coisa, ou quem tiver aqui dentro assiste também, ou quando chove, vem para dentro e a projeção fica pro lado de cá. Quer dizer que a projeção é tanto para fora quanto para dentro. Para dentro, é uma tela translúcida. Nossa, maravilhoso. Exatamente. Realmente a Definix traz um mundo novo, aquele mundo da tecnologia. O mundo que a gente sempre sonhou em viver, agora é possível. É isso aí. A Definix, especialista em áudio e vídeo automação, Lelinha, tudo high-end, tudo da melhor qualidade, os melhores produtos, melhores marcas, você encontra aqui na Definix. Curta a vida em alta definição.